chega nesse momento aqui na 16ª Delegacia Civil, o carro da Polícia Militar trazendo materiais de produtos de roubo que foram feitos na cidade de Itapecuru Mirim. Esses materiais foram recuperados dentro de um carro Voyage branco que capotou na cidade de São Luís Gonzaga. Dentro dele estavam três indivíduos que estão foragidos. A polícia apresentou esses materiais e com eles estavam celulares, tablets, bastante cédula de dinheiro, inclusive roupas. Nós fomos acionados aí pela equipe de Itapecuru Mirim, do 28º Batalhão, que estava uma viatura do 23º em acompanhamento tático a um Voyage com três indivíduos que teriam cometido um assalto lá na cidade, nessa loja, na loja das Americanas. De imediato fizemos um cerco aqui em Bacabal, uma viatura foi para aquela região da Vila São João que sai em São Luís Gonzaga e conseguimos aí também, obter informações, através do cerco, que esses indivíduos teriam entrado na cidade de São Luís Gonzaga com destino a Pedreiras ou retornar para próprio Bacabal. A equipe de São Luís Gonzaga começou também a fazer acompanhamento e os indivíduos caíram em um penhasco com um veículo. Abandonando todo esse material, está chegando aqui. E também uma importância em dinheiro que está nesse malote. Ainda vai ser feita a conferência, não sabemos aí quanto é que tem. Capitão, quantos indivíduos estavam nesse crime? Foi passado pela Força Tática de Itapecuru. Pelas filmagens são três indivíduos. Eles estavam armados? Positivo, todos armados. E o carro ficou onde quando capotou? O carro está dentro, que a equipe do COSAR está na região também, juntamente com a equipe de São Luís Gonzaga, que está fazendo ali o perímetro, lá no, fazendo a situação do veículo. E o veículo está num penhasco. Desceu lá um barranco lá e está lá embaixo. Não tem como retirar agora no momento. Só para finalizar, nesse crime que eles cometeram de assalto naquela cidade, ninguém ficou ferido não, né? Não. Até o momento só se eles... Mas eles estão no mato, né? Os três indivíduos. Foi feito lá uma varredura, mas não foi encontrado esses indivíduos ainda. São diversos produtos aqui de muita qualidade, né? Eletrônicos. Eles capricharam na hora lá de fazer a pesca, né? As informações chegaram para a gente que eles tiveram bastante tempo, provavelmente no fechamento da loja. Mas a Polícia Militar, força presente nos 217 municípios, através de informações, através da comunicação, conseguimos aí fazer um cerco em vários batalhões, regiões de vários batalhões. A ocorrência começou em Itapecuru Mirim e encerrou na cidade de São Luís Gonzaga. Nós sabemos que a região de Bacabal, o 15º Batalhão, é bastante policiado. A equipe de São Luís Gonzaga deu apoio, deu suporte e conseguiu aí, através de um acompanhamento, a equipe do 15º Batalhão finalizou e conseguimos aí recuperar tanto os materiais como o dinheiro. Muito obrigado pela fala, o Capitão Marconi da Polícia Militar. Estamos aqui com o Capitão Marconi da Polícia Militar apresentando os produtos que foram roubados da loja americana e foram recuperados três indivíduos envolvidos nesse roubo. E a polícia recuperou esses materiais na cidade de São Luís Gonzaga, juntamente com a ajuda da equipe da cidade.